Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Alan, vou estar ensinando para vocês hoje aqui como está codificando a chave original. No caso eu vou mostrar do C4 Palas, mas se encaixa a vários carros da linha da Citroën e Peugeot, que é a mesma forma, tá bom? Vou estar colocando na descrição alguns modelos que já se encaixa, tá? Então é o seguinte, quando sua chave estiver morta, não estiver funcionando, muitas vezes você já fica com aquele medo todo, né? Ainda mais por ser original, você já quer levar na autorizada, quer levar numa loja cara, muitas das vezes você mesmo em casa consegue resolver. Então é o seguinte, é muito simples, eu vou ensinar um passo a passo muito rápido que você vai estar fazendo, tá bom? Muito simples mesmo. Caso você tiver uma chave parecida também, pode ser que dê. Então tenta antes de levar em algum lugar para você estar economizando, entendeu? Então é isso. Quem puder, se inscreve no canal aí embaixo, deixa um like. Comenta pra mim aí o que vocês querem que eu faça mais vídeo, pra mim estar interagindo melhor com vocês e sabendo seus gostos e tudo mais. Fechou? Então sem enrolação, bora pro vídeo. Então pessoal, sem enrolação, vou ensinar pra vocês aqui direitinho como tá codificando a chave. Talvez você aperta e nada dela funcionar, nem nada. Beleza. O que você vai estar vendo? A primeira coisa, o botão cadeado é o primeiro em cima, é o que a gente vai estar usando, tá? Para estar codificando. Então não tem segredo nenhum. Não vai precisar nem de ligar o carro, não. Você tá enfiando a chave. A partir do momento que você enfia e vira, já acende, né? Bonitinho o painel. Aí se você desliga a chave. O que você tá fazendo? Você vai segurar o botão de trancar, o cadeado. Você segura ele. E vira e segura por 10 segundos, tá? Ó, segurei, virei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desvirou, soltou, tirou a chave. Prontinho, tá codificada. Beleza, vamos fazer o teste aqui fora do veículo agora. Muito fácil, muito simples. Beleza. Chave codificada. O que tá fazendo agora? Só tá apertando. Apertou, trancou, destrancou. Porta-malas, mesma coisa. Abriu, tranco, facinho, tá vendo? Em segredo algum, é só você tá usando o botão cadeado, segurando ele lá por 10 segundos e pronto. Caso sua chave não codifique também, aí já tem que procurar um especialista aí na sua região, ou me pergunta aí, tira dúvidas comigo que eu posso estar ajudando nos comentários, porque já pode ser uma coisa mais grave ou um problema na chave. Lembrando, pode ser também, acontece muito, um problema muito simples, pode ser a bateria. Então, caso você também não consiga codificar e fique na dúvida, uma dica boa que eu dou, que é muito simples, para você estar trocando a bateria da sua chave canivete, para você estar abrindo ela é muito simples. Na lateral dela aqui, ó, ao contrário da lâmina, tem um lugarzinho aqui, você pega uma chave de fenda de preferência, né? E você joga para um lado, destravou, tá vendo? Aí você tem cuidado, por quê? Porque ela tem um chipzinho, uma frescura toda. Vendo? A gente já abriu, a bateria tá ali dentro, só você tá retirando. Ela é uma moeda, mas menor. Você pega e já coloca uma novinha, não tem segredo nenhum, dá uma limpeza nela. E cuidado com aquele filamento ali enrolado, tá no meu dedo aqui, pra não tá estragando. Evitar também de ficar colocando muito a mão por causa da energia. Então é o seguinte, trocou a bateria também, pode ser que já resolva o problema e já até volte a funcionar, caso a sua não estiver pegando, entendeu? Muito simples, tá vendo? De desmontar, não tem nem segredo, até com uma faquinha você consegue em casa. Então pessoal, espero ter ajudado vocês aí. Então é isso. Aí qualquer dúvida vocês entre em contato comigo nos comentários aí, interage o que vocês acharam. E é isso. Fechou? Até a próxima. Valeu!